A gente vê cada coisa por aí que não dá para acreditar. E até mesmo nas igrejas podem acontecer situações engraçadas ou assustadoras. E Deus quer fazer algo sobrenatural. Mas você tem que tomar a decisão de mergulhar. Como é que eu mergulho, pastor? Tome a decisão, filho. Mergulha! Por isso, o pastor deve ter uma comunhão íntima com Deus para poder transmitir a mensagem do Espírito Santo. Miséria queima! Agora, o volume, o fogo, estoura, o som, eu vou parar aqui a pouco no programa de TV. Mas, infelizmente, muitos dos pastores acabam sendo cada vez mais alvo de críticas pelas situações que passam. Por cometerem algo engraçado ou assustador, são expostos na internet. Em meio a tantas notícias que revelam a verdadeira face de pastores, o cenário gospel está cada vez mais sobre a mira dos internautas, que estão de olhos em cada líder religioso que apareceram nesses últimos tempos. Toda igreja tem um momento da oportunidade aos irmãos, e essa hora de ouvir um bom louvor na igreja é sempre bom, não é mesmo? Isso porque a adoração através da música é essencial para deixar o clima mais favorável para a unção de Deus nas pessoas, ou emoção, sei lá. O problema é quando o irmão vai na frente e canta assim. Jesus amado, como que vai ter a descida do Espírito Santo de Deus, igreja? Agora dá uma bisonhada nesse cantor. Vê se precisa melhorar. Sozinho não consigo mais, eu sei. Eu sou humano, só sei. Me ajuda a melhorar. Diga mais uma vez. Me ajuda a melhorar. Sozinho não consigo mais, eu sei. Sou humano, eu só sei errar. Me ajuda a melhorar. É, realmente eles precisam melhorar, e muito. Agora, já aqui no nosso Brasil, que é um país cuja população negra compõe a maioria dos fiéis, um ataque racista aconteceu bem em cima do altar. Isso mesmo, e foi filmado e compartilhado na internet. Tudo aconteceu nessa igreja Sara Nossa Terra de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. A pastora de nome Carla Cordeiro, conhecida como Pastora Cacau, resolveu discursar contra fiéis que defendem causas raciais e LGBTQIA+ nas redes sociais. No vídeo discursando, ela confirma suas críticas aos fiéis que defendem causas como políticas raciais e LGBTQIA+. É um absurdo pessoas cristãs levantando bandeiras políticas, bandeiras de pessoas pretas, bandeiras de LGBTQIA+, sei lá quanto símbolo tem isso aí. É uma vergonha. A nossa bandeira é Jeová Nissi, é Jesus Cristo. Ele é a nossa bandeira. Para de querer ficar postando coisa de gente preta, de gay. Para! Posta a palavra de Deus que transforma vidas. Vira crente, se transforma, se converta! A fala infeliz da pastora, contudo, movimentou usuários das redes sociais que condenaram sua postura. A onda de repúdio também foi compartilhada por líderes religiosos. O pastor Ariovaldo Ramos repudiou a atitude de Carla Cordeiro, dizendo: pois é, isso não é uma pregação. Isso é uma ofensa. Então ela fala mais de uma vez a mesma coisa. Pessoas pretas, do que ela está falando? Por exemplo, ela está falando sobre mim. Eu sou uma pessoa preta. Isso não foi uma pregação, isso foi um ataque homofóbico, um ataque racista. E continuando o repúdio, ele disse mais: então o que a senhora fez não é uma pregação. Uma pregação é quando você expõe a palavra de Deus, é quando você convida as pessoas a refletirem sobre a vida de Jesus, sobre o amor, a bondade, a misericórdia, a benevolência
que fazem parte da mensagem do Cristo. E Ariovaldo ainda garantiu: ser preto passou a ser palavrão, e ser da comunidade LGBTQIA+, também passou a ser palavrão na fala dela. Isso é uma coisa absurda. Ela simplesmente desqualificou seres humanos. Então isso só reitera o que Jesus Cristo já havia dito para nós, que a boca fala daquilo que está repleto o coração. Após a repercussão negativa e da abertura de um inquérito policial, a pastora divulgou pelas redes sociais uma nota de retratação, conforme lemos: "Eu sou a Carla Cordeiro e venho, através desta nota, pedir desculpas pelos termos que usei em minha palestra proferida no último sábado." E continuando, diz mais: "Eu, na verdade, fui infeliz nas escolhas e quero afirmar que não possuo nenhum tipo de preconceito contra pessoas de outras raças." E finalizou dizendo: "Fui descuidada na forma que falei e estou aqui pedindo desculpas." Para o pastor, as falas de Cacau trata-se de discurso de ódio. Então ela revelou o seu coração e, portanto, falou de si mais do que ela gostaria que nós soubéssemos. É mais um caso em que o pedido de perdão é o mínimo que se espera, mas que chegou tarde demais, chegou tarde demais. E aí, tá gostando ou odiando esse nível que o Mundo Gospel chegou? Então, não esqueça de não nos odiar desse nosso trabalho de expor a podridão do Mundo Gospel. E capricha no like aí, desce o dedo no joia e ajude-nos nessa caminhada. Em um programa de TV no ano de 2009, pastores recorreram a um personagem de Hollywood para divulgar o Evangelho de Jesus. O programa é apresentado pelos irmãos José Luiz e Carlos Moisés. Quando, de repente, o pastor Carlos Moisés aparece no programa surpreendendo os telespectadores, fantasiado do personagem Super-Homem. Super-Homem chegou! O mundo clama por um super-herói. Sempre o mundo clamou por um super-herói. E hoje eu estou aqui. Vocês esperavam aqui por mim? Cheguei, gente! E forte, hein? Que musculação. Não, mas aí... Nossa! Eu só não posso estar perto da kriptonita. É verdade. E a bizarrice fica pior ao que eles fazem um paralelismo entre o super-homem e a pessoa de Jesus. O nome dele é Jesus, que é um super-homem, um superman. É Jesus. Verdade. Senhor dos senhores. Eita! Porque eu não posso fazer nada por eles. Vai. Mas aquele que nós falamos pode fazer. Jesus, super-homem. O Salvador. Evangélicos, na época, criticaram a atitude desses pastores, que também são vocalistas de uma banda gospel, intitulada Voz da Verdade. E a pergunta é: esses pastores usaram uma tática para propagar o Evangelho, cumprindo o ID de Jesus? Ou, por outro lado, não precisamos de coisas mundanas para anunciar a palavra de Deus e ganhar almas, visto que é o próprio Espírito Santo que convence o ser humano do pecado? Diante desse espetáculo que vemos, a palavra de Deus não é o suficiente para chegar as pessoas a Jesus? Ou seja, somente Jesus não basta? Temos que inserir o super-homem como referência aos ensinamentos bíblicos? Que o mundo esperou por mim. E eu cheguei. Se por um lado, pessoas que deviam ser exemplos e apenas mostraram ser irresponsáveis em suas palavras, por outro lado, há aqueles que usaram sábias palavras que serviram de ajuda aos seus fiéis. Estes realmente prestaram um excelente serviço à sociedade e que infelizmente foram vítimas do coronga. Um pastor bastante conhecido na cidade de Vaiporã, seu nome, Vilmar Irajá Vidal. Ele pastoreava a igreja Casa de Oração para Todos os Povos. Desde o início dessa pandemia, seu objetivo era alertar os fiéis. Uma das últimas pregações que o pastor Vilmar fez, transmissão via internet direto de sua casa, ele alertava seus fiéis exatamente sobre o avanço dessa doença coronga, conforme vamos ouvir. Coronavírus está atingindo ricos, pobres, empresários, pessoas humildes, pessoas sábias, doutores, médicos, ministros, senadores. Milhares e milhares de pessoas já morrendo. Todos os dias só aumenta o número de pessoas atingidas pela Covid-19, vítimas morrendo.
As nações da terra saberão que o nosso Deus, Deus Santo de Israel, é justo, é compassivo e é misericordioso. E que Ele ouviu a oração do seu povo espalhado nessa terra. Que Ele aceitou o jejum e libertou o povo do planeta, os habitantes da terra, da morte e desta praga maldita. Impressionante! Depois dessa pregação alertando a sociedade, o próprio pastor acabou sendo vítima do coronga, com seus 51 anos de idade. Se você não gostou disso que apresentamos, mas achou a informação útil, já peço que deixe o like para nós. E se por acaso não é um inscrito, aproveita e se inscreva agora para ficar ligado nesse mundo gospel. Tamo junto sempre! E não esqueça, para um dia herdar o céu, seja hoje aqui na Terra um crente fiel. Até a próxima, valeu!